Terminei meu treino aqui, eu tô toda suada, olha só, olha isso aqui. Tu já imaginou iniciar uma modalidade inovadora de treino baseada em movimentos de luta, Muay Thai, boxe, capoeira, outras artes marciais, que vai promover uma alta queima calórica, gerando uma redução de gordura corporal assim muito acelerada e aumentar ainda a tua capacidade cardiorrespiratória, definir teu corpo, reduzir medidas, chapar tua barriga, olha só, chapar a barriga, ganhar massa muscular e tudo isso com poucos minutos por dia, no local e no horário que tu preferir. E ainda pagar menos de 90 centavos por dia. Por isso, já imaginou? Parece muito mais pra ser verdade, né? Mas vem aí o Fight Hit, programa de treinos completo da plataforma da RTX System, capaz de proporcionar tudo isso e muito mais. Além de todos os benefícios que eu te falei, com o Fight Hit, tu vai liberar altas doses de endorfina,
dopamina, diversos hormônios e neurotransmissores que são causadores de boas sensações, de alegria, de bem-estar. Ou seja, praticar o Fight Hit vai te deixar mais feliz e magra. E associando tudo isso com uma transformação do teu corpo, essa liberação de hormônios de felicidade, ele tem um impacto diretamente ligado à tua autoestima, te dando essa sensação de realização, de merecimento. E aí tu vai dizer, como é que não tem como chegar nessa melhor forma física, mental, te sentir merecedora, verdadeiro vencedora? Bora treinar comigo o cinturão da tua melhor versão. Vem conferir o grande lançamento e gratuito do Fight Hit com aulas ao vivo com custo zero. Toca no link que está aparecendo em algum lugar aqui dessa tela. Faz um cadastro rápido para participar. Não perde a oportunidade. Vamos lá junto comigo.